cinema, educação e você poder praticar esporte. Por isso, contribui para a nossa formação enquanto cidadão. Em março de 2007, a União Brasileira dos Estudantes Secundaristas iniciou a caravana pelo Passo Livre. Líderes estudantis percorreram 31 cidades do Brasil levando a bandeira do transporte público gratuito. Em cada lugar visitado, promoveram debates, apresentaram peças de teatro e se encontraram com autoridades locais. Eu saí de casa, morei uns 2 meses só, e nisso eu tinha que me bancar para a escola. E muitas das vezes eu não tinha condição financeira de pagar transporte para a escola. E ou eu pedia carona aos motoristas, ou eu ia traseirando no fundo do ônibus. E muitas das vezes eu não conseguia chegar na escola porque não tinha dinheiro. Então é essa relação que eu tenho com relação ao Passo Livre. Se você quer uma coisa e fica calado, entendeu? Ninguém vai saber o que você quer. É aquela história. O que eu vou saber que mudo quer, né? Entendeu? Calado. Então você tem que fazer por onde, dizer mesmo, certo? Se não dá pra conversar, então vamos juntar uma galera e sair gritando aí no meio da rua. Alguém vai ouvir, entendeu? Quem tem ouvido que ouça, entendeu? Pai e a minha mãe, eles não sabem o que a gente faz aqui, não sente assim, saber sabe, né? Realmente eles sabem. Mas não sente o que nós alunos que estamos aqui estudando, sentimos. Aí às vezes eles não concordam. Ah, a manifestação vai dar briga, a manifestação pode acontecer uma coisa com você, você pode morrer. Essas duas manifestações que teve mesmo, do Bush e do Passo Estudantil, eu fiz sem meu pai e minha mãe saber. Por quê? Porque eu sei o que eu passo aqui e eu queria reivindicar pelos meus direitos. Porque meu pai e minha mãe não sabem o que eu passo. Não sente o que eu sinto. A gente procura fazer pela gente, a gente tá lutando aqui pela gente. Se a gente decidir, pra ocupar duas vias, nós vamos ocupar duas vias. Yeah.
Após a Segunda Guerra Mundial, a forma de exploração do petróleo no Brasil dividiu a opinião pública. Uma parte da sociedade defendia que o petróleo era um setor estratégico e que deveria ser explorado por uma estatal brasileira. Outra parte entendia que as empresas privadas estrangeiras é que deveriam explorar o petróleo, pois possuíam mais tecnologia. A Uni, a UBS e outros setores nacionalistas se engajam na luta pelo monopólio estatal. A participação dos estudantes foi tão importante que para muitos até o nome da campanha O Petróleo é Nosso teria surgido no colégio secundarista Vasco da Gama, no Rio de Janeiro. O monopólio das atividades petrolíferas durou até 1995. Ainda assim, a Petrobras hoje é líder em tecnologia de extração em águas profundas, e o Brasil tornou-se autossuficiente em exploração do petróleo. Apesar do movimento estudantil ser conhecido pelas grandes mobilizações, nem sempre os estudantes estão na rua. Dependendo da época, os alunos se organizam em torno das questões da própria escola. O Grêmio Estudantil significa a voz do estudante, cara. A voz do estudante da escola é o Grêmio Estudantil. Cada turma, né, tem um representante de turma, então aquele cara representa aquela turma, o Grêmio. Representa os estudantes daquela escola inteira, a cidade municipal, os estudantes daquele município, até chegar na entidade nacional, que é a UBS. O Grêmio é uma entidade que deve tocar tanto a luta política, né, dentro da escola, a luta por mais um bebedouro, né, a luta por mais um professor, né, pela reforma da escola, pela ampliação da escola, pela reforma da quadra, né, da mesma forma que o Grêmio tem que tocar atividades culturais, né, da escola. É a missão do Grêmio fazer um festival de cultura e arte, né, fazer uma festa. Por isso é a atribuição do Grêmio. Acho essencial para a formação do estudante, né, para a formação que tem que ir além daquela relação professor-aluno, que tem que ir além dessa questão do conhecimento ser transmitido, ser passado. Acho que o movimento estudantil é um dos espaços de diálogo, em que o estudante é o protagonista da educação,